A síndrome do impostor não é exatamente o problema, mas sim como temos lidado com ela. Em silêncio, sozinhos e fingindo que tá tudo bem. Quando na verdade deveríamos falar sobre isso sem medo da exposição ou vulnerabilidade. Minha cabeça tá doendo, eu tô ganhando muito QI. Você é louco, esse canal aqui, ele bufa o QI, né, velho? Eu tô ficando mais inteligente, eu também tô achando isso, velho. Os caras são muito quentes. O cara invade igual uma batata e mata, velho. Vai entender, né, velho? Vai, porra. Vai, Senha, vai! Ah, fala. Uau, seu champion, passou pela minha ult, achua. Uau, o cara tá muito puto. Culpa não é minha que o cara é ruim que dá. Papo. Joga e joga. Aí morreu. Vá. Ô, na moral, esse game meu pai tá clicando, hein? Clica e clica. E joga. E clica. Então, pô, a lanterna pra mim, porra. Colado. Caralho, Nautilus. Caralho, Nautilus. Sumiu. Ué. Right foot up. Hugo. Hop. Lanterna. Olha aqui, morreram. Eita, fog. Bom jogo, rapaziada. Caralho, eu acho que os vídeos de filosofia estão bufando meu QI, hein, rapaziada. Na moral. Oh, na moral, 4 honra humilde. Na moral, 4 honrinha, vai. Pelo menos 3, vai. Se tiver um duo aí, pelo menos 2. Aí, mais uma? Ah, vai tomar no cu então. Rapaziada, eu tô ouvindo pista pop dos anos 2000. E aí, o que, que eu jogo? LeBlanc. Eu sinto que eu tenho um futuro brilhantíssimo de LeBlanc. Oriana de TP, velho. Esse tá tiltado. O último game ele quitou. Nice info. Obrigado. Quase tem uma pote. Nem precisava. Oriana de TP, velho. Free lane pra nós, rapaziada. I'm on my hands, I'm in the air sometimes.
Flaw, ele errou. NA, velho. Vamos manobrar melhor aí, meu parceiro. Deixa eu puxar pra mim, velho. Ai, não. Ai, papai. Papai. Oh, my God. É um Karthus Jungle, foda-se. Nossa, agora que eu vi que é um Karthus Jungle, mano, eu vou zaralhar esse maluco, vou virar ele do avesso. Tá bonecão inútil, velho. Legal, velho. PTB, velho. Só ser feliz. Bem, essa é boa, hein? Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, bem fudendo. Oh, my God. Desviei. Você é noob. Eita. NA flash, velho. Criminalidade. Eu queria desviar do... Era da bola que... Aí eu quis desviar e eu flechei. Vai, bad minha. E o cara deu TP e não vai frisar a lane. Ele é pão. Cheese pão. Fala pão em inglês. Cheese bread, bread. Graças às suas dicas, consegui sair do gold. Agora estou bronze 2. Muito obrigado. De nada. É isso aí. Progresso sempre. Eu acho que o card está FK. Não tá não. Ele comprou item. Agora, o que eu vou fazer? Vou matar a LeBlanc? Não, vou ir bot pegar duas kills. Olha, que trolei. Bad roaming, velho. Eu preciso parar de dar esses roaming que eu vou e não faço nada, velho. Aí, tô perdendo em farm agora, velho. Ai, ai, ai. Passou ao lado. Toma, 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 recall. Esse recall que eu dou é muito bom, velho. Que, tipo assim, eu sei mais ou menos o tempo que ele vai chegar. Então eu deixo os minions terminar o auto-ataque e já vou dando B do lado da torre mesmo, que eles estão tankando, tá ligado? Eu ganho muito tempo em vez de andar até aqui o mato e dar recall, tá ligado? Eu não fazia isso. Eu comecei a fazer por causa do TF Blade. É muito bom, velho. Pega muito mais vantagem e XQD, tá ligado? Sou seu fã e estou tentando mandar para doação dois pitbulls lindos. Caralho, viado. Dois Pit Johnsons? Dois eles não, pô. Pensa que eles são da sua família, velho. Tenta ficar com eles. Ou não dá? Não vira. Puta merda. Melhor doar do que vender ou botar na rua. Sim, velho, mas eu ainda não... Se eu fosse cachorro, eu ficaria bem mal, velho. Mano, você tem um irmão, você doaria seu irmão, velho? Amor, seus dois cachorros você pegou de doação. Ih, rapaz. Os York nasceram e a gente pegou filhote. É diferente de você ter um cachorro que tá mal cota na sua família e você dá pra outro cara, sei lá. Fala, Pink, valeu pelas skins. Valeu pela presença. Eu que agradeço. Fico mais feliz de ter vocês aqui do que eu acho que vocês ficam felizes de assistir minha live. Ou não? É, acho que sim. Nossa, teleguiado, hein? Essa foi teleguiado. Axa, axa. Ei, é você, velho. O cara foi divulgar os pitches e agora o Pimp vai ter um cachorro. KKKKKK. Tudo no seu devido momento, né? É como já dizia um grande filósofo aí da época contemporânea aí. Só agradece. Mano, olha como a vida é ingrata. O cara tava full tilt, caiu no time com o DC. E agora tá sendo crucificado. Ai, velho, não aguento mais essa playlist, velho. Só vitória aqui nessa conta, hein? Amor, coloca o nome do nosso Billy Filhote de Maggie Pimenta, ou Holly Pimenta. Com tudo que sabemos sobre nós mesmos, os nossos defeitos e inseguranças, os nossos erros, a nossa preguiça e procrastinação, as nossas fantasias mais embaraçosamente secretas, não é possível que tenhamos seriedade e competência necessárias para exercer alguma função importante nesse mundo.
Nós nunca poderíamos ser terapeutas, sendo que ainda precisamos de muita terapia para chegar perto de ser alguém normal. Ou cientistas, no mesmo mundo de Einstein. Ou simplesmente um bom pai, uma boa mãe, já que mesmo com 20, 30, 40...